Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um Programa em Ponto, trazendo muitas novidades culturais para você. O Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara e o Grupo Ágape de Teatro. E você verá no Programa em Ponto de hoje, Agenda Cultural. Dica literária com a LEPM. O quadro Bela Vida. E curtas metragens da parceria com a Quinoibus. O Programa em Ponto está apenas começando. Confira agora a agenda cultural da Estância Turística de Tupã. E vem aí o 14º Festaete, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Desta vez compondo o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã. Uma grande parceria entre a Prefeitura de Tupã, a Secretaria de Cultura de Tupã, o Grupo Ágape de Teatro, Grupo Ágora de Teatro e Grupo Fênix de Teatro. O festival vai acontecer de 4 a 11 de julho. Em breve, mais informações para você. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuíri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuíri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. E você verá agora mais uma dica literária, parceria Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM. E você verá o quadro que está fazendo muito sucesso no Programa em Ponto, que é o quadro Bela Vida, parceria Grupo Ágape de Teatro e TV Mundo Maior. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar.
Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. E no segundo bloco do programa Em Ponto, você confere mais um curta-metragem, parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
E chegamos ao terceiro bloco do programa Em Ponto. E você verá agora mais um curta-metragem. Parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. E chegamos ao final de mais um programa Em Ponto. O programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com o apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos você no próximo programa Em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.